Paz e bem, estamos iniciando hoje uma caminhada que nos levará até a Gruta de Belém, onde encontraremos, na simplicidade de uma família, a realização das promessas de Deus na fragilidade de um bebê recém-nascido. Neste nosso primeiro encontro, vamos tratar do tema do Natal, a festa da esperança. E por nutrir um amor tão profundo pelo mistério da encarnação, São Francisco de Assis desejou reviver aquele momento único da história da salvação. Por isso, há 800 anos, ele convidou seus frades, amigos e camponeses de toda a cidade e a criação para recriar esse momento e criando um primeiro presépio. O caminho que vamos fazer não será como uma noite escura em que nossos passos tropeçam e não sabemos qual a direção tomar. Somos guiados pela luminosidade de uma estrela fugente no céu. O grande combustível que motiva os nossos passos é a experiência que guiou o antigo Israel, a esperança. Foi a esperança que motivou Abraão e Sara e todas as pessoas ao seu redor a buscarem a terra de Canaã. Foi a esperança que fez com que, sob a liderança de Moisés, o povo transpusesse o Mar Vermelho. Em todo o Antigo Testamento, vemos como as grandes conquistas do povo só foram possíveis pela esperança, depositadas no Senhor Deus. Várias pessoas foram responsáveis por manter viva a esperança do povo. Mas vamos considerar aqui a importância do profeta Isaías ao depositar a esperança do povo no Messias que haveria de vir. O profeta Isaías, ao anunciar a esperança messiânica ao povo, atribui a esse enviado dos céus algumas características muito inspiradoras: maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade e Príncipe da paz. No contexto das novas comunidades cristãs, Paulo, ao escrever a Timóteo, diz uma frase que ficou muito conhecida: eu sei em quem eu ponho a minha esperança. Irmãs e irmãos, tenhamos a mesma fé que as pessoas que nos antecederam. Caminhemos na esperança rumo a Belém. Nós não vamos sozinhos. À nossa frente está a estrela. A guiar os nossos passos ao lado estão os nossos irmãos e irmãs de caminhada. E entre nós, o Deus que se fará menino e ficará para sempre conosco, o Emmanuel. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Sobre aqueles que habitavam na região tenebrosa resplandeceu uma luz. Vós suscitastes um grande regozijo, provocais uma imensa alegria. Rejubilem-se diante de vós como na alegria da colheita, como exultam na partilha dos despojos. Porque o jugo que pesava sobre ele, a coleira de seu ombro e a vara do feitor, vós o quebrastes como no dia de Madian. Porque todo o calçado que se traz na batalha e todo o manto manchado de sangue serão lançados ao fogo e se tornarão presa das chamas. Porque um menino nasceu, um filho nos foi dado. A soberania repousa sobre seus ombros e ele se chama
Conselheiro admirável, Deus forte, Pai eterno, Príncipe da paz. Seu império será grande e a paz sem fim sobre o trono de Davi e em seu reino. Ele o firmará e o manterá pelo direito e pela justiça, desde agora e para sempre. Eis o que fará o zelo do Senhor dos Exércitos. Dos louvores a Deus Altíssimo de São Francisco de Assis. Vós sois santo, Senhor Deus único, que fazeis maravilhas. Vós sois forte, vós sois grande, vós sois altíssimo, vós sois Rei onipotente. Vós, Pai Santo, Rei do céu e da terra, vós sois trino e uno, Senhor Deus, Deus dos deuses, vós sois o bem, todo bem, o sumo bem, Senhor Deus vivo e verdadeiro, vós sois o amor, caridade, vós sois sabedoria, vós sois humildade, vós sois paciência e vós sois beleza, vós sois mansidão, vós sois segurança, vós sois descanso, vós sois gozo, vós sois nossa esperança e alegria, e vós sois justiça, vós sois temperança, vós sois protetor, vós sois guarda e defensor nosso, vós sois fortaleza, vós sois refrigério, vós sois nossa esperança, vós sois nossa fé, vós sois nossa caridade e vós sois toda a doçura nossa. Vós sois nossa vida eterna, grande e admirável Senhor, Deus onipotente, misericordioso e salvador. Rezemos com São Francisco de Assis. Rendo-vos graças, Senhor, Pai Santo, Rei do céu e da terra, porque me consolastes. Vós sois meu Salvador, ó Deus. Confiante, agitei e não terei medo. O Senhor é minha fortaleza e meu louvor. E tornou-se a minha salvação. Vossa destra, Senhor, assinalou-se pela fortaleza. Vossa destra, Senhor, destruiu o inimigo. E na grandeza da vossa glória, aniquilastes os meus adversários. Vejo-nos os pobres e recozijem-se. Buscai a Deus e vossa alma viverá. Louve-no o céu e a terra, o mar e tudo o que nele se move. Porque Deus salvará Sião. E as cidades de Judá serão edificadas. E ali hão de morar. E adquiri-la por herança. E a linhagem de seus servos a possuir. E os que amam o seu nome hão de residir nela. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E façamos em dois coros a nossa oração final. Santo, santo, santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, o que é e que era e que virá. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno sois, Senhor nosso Deus, de receber o louvor, a glória, a honra e o poder. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Digno é o Cordeiro que foi imolado de receber o poder e a riqueza, a sabedoria e a fortaleza, a honra, a glória e a bênção. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Bendigamos ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim.
Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Louvai o nosso Deus, vós todos seus servos, vós que o temeis, pequenos e grandes. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Toda criatura que há na terra, no céu, debaixo do mar, debaixo da terra e no fundo do mar, tudo quanto nele existe. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos sem fim. Onipotente, Santíssimo e Soberano Deus, que sois todo o bem, o sumo bem, a plenitude do bem, que só vós sois bom. Nós vos tributamos todo louvor, toda glória, toda ação de graça, toda exaltação e todo o bem. Assim seja, amém. Apresentemos a Deus as nossas intenções a esta novena. Você que nos acompanha pode também fazer, em um momento de silêncio, a sua intenção, a sua prece. Colocando todas essas intenções, rezemos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E confiando em nossa Mãe Santíssima, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, ao nos preparar para a chegada de Teu Filho no meio de nós, Te pedimos que desperte no nosso coração, a fim de fazermos de nossas famílias, de nossa igreja e de toda a sociedade, uma manjedoura digna de Tua presença. Ao acolhermos Teu amado Filho, como fez São Francisco de Assis há 800 anos, nos dispomos, como mulheres e homens, discípulos do Deus da vida, a semear a paz, a bondade e a justiça por todos os caminhos onde formos. Fica conosco, Senhor, isso te pedimos, por Teu Filho, Deus menino, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dedicamos um agradecimento muito especial à província Santa Cruz, de Minas Gerais, pela produção dessa novena, e a você que rezou conosco. Vamos agora à nossa bênção final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor nos abençoe e nos guarde. Amém. O Senhor mostre a sua face para nós e tenha misericórdia de nós. Amém. O Senhor volva o seu olhar para nós e nos dê a sua paz. Amém. Que por intercessão de Nossa Senhora Aparecida e de São Francisco de Assis, desça sobre cada um de nós a bênção do Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.